Deus abençoe nossos irmãos e irmãs, uma boa noite a todos, em nome do Senhor Jesus, uma boa noite a todos nossos irmãos e irmãs, amém? Todos estamos bem pela graça do nosso bondoso Senhor Jesus Cristo, amém? Só Deus sabe, aleluia, o segredo. Também 392, muito em breve, em si maior, 392, muito em breve vai sair uma notícia, aleluia, que um povo desapareceu, graças a Deus, dia glorioso, né, quando Jesus nos chamar, suba cá, aleluia, o encontrarmos nos ares, aleluia, glória a Deus, oh glória a Deus. Graças a Deus. Muito em breve vai sair uma notícia que o povo desapareceu. Era um povo muito humilde que aqui muito sofreu. Esse povo está a juventude desta igreja e as irmãs do círculo de oração que a Deus sempre oravam e as crianças que cantavam elas também foram cantar em Sião. Aleluia! Onde está aquele aquele povo foi embora pra Sião. Onde está o dirigente desta igreja e os obreiros daqui aonde estão? E as mensagens que pregavam, muitos crentes se alegravam, eles também foram embora pra Sião. Aquele povo foi embora pra Sião. Depois deste grande acontecimento, muitos crentes
vão encontrar. Onde está? Onde está aquele povo barulhento? Onde está aquele povo barulhento? Que não se vê bem o irmão. Alguém com voz de lamento vai dizer neste momento: aquele povo foi embora pra si. Aquele povo, aquele povo foi embora pra Sião. Oh, glória a Deus! Aleluia! Santo é o nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia! Hino da página de número 110. Jesus vem do céu buscar sua noiva aqui na terra. Aleluia! Breve vem. Página 110. Aleluia! Glória a Deus! Procurei uma quena nesse livro maior aí. Glória a Deus. Temos um desfalque, né? Mês de férias, muitos irmãos viajando, irmãs, outros por motivo de enfermidade, não puderam estar, mas vamos engrandecendo. Você está fazendo o melhor que você pode para Ele? Louvando o nome do Senhor Jesus, né? Se viermos aqui no culto e ficarmos com nossa boca fechada no momento de louvor, isso não agrada a Deus, né? Porque Deus deseja ser louvado e engrandecido. Aleluia! Glória a Deus! Jesus vem do céu buscar sua noiva, sua noiva aqui na terra. Breve vem, breve vem, breve voltará. Nesse dia muito glorioso, Cristo há de chamar. Pelo meu nome, pelo teu nome também, vem a mim, vem bendito de meu Pai. Sofreste, ó noiva amada, por amor. Isso, louve! Dia escolhida pra Sião, a cidade que pra ti fui um dia preparada. Diante daquela cidade, oh glória a Deus! Pense no que Deus tem preparado, vindo preparar para nós, aleluia! Oh glória a Deus, aleluia! Jesus vem do céu buscar sua noiva aqui na terra, de todas as partes, breve vem. Aleluia, breve voltará. Esse dia muito glorioso, Cristo há de chamar. É dia, pelo meu nome, sim, vem a mim, vem bendito de meu Pai.
bata suas palmas ao Senhor. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Então tem do outro lado aqui da letra o hino também, Lar Desconhecido. Deus sabe por quê, né? Estamos cantando esses hinos assim. Aí após os diáconos vão orar, recolher oferta após esse hino, página 111. Lar Desconhecido. Eu tenho um lar. Irmão Samuel, abaixa o volume um pouquinho aqui do microfone. Glória a Deus. Lar Desconhecido. Graças a Deus. E após os diáconos vão orar, recolher oferta. Aí vamos dar oportunidade. A irmã Nassar vai preparar o hino para estar louvando o nome do Senhor Jesus também. Após a oferta. Graças a Deus. Aleluia. Nosso Deus é maravilhoso. Aleluia. Tremendo, poderoso. Ele é tudo, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Aleluia. Você tem esse lar desconhecido? Nós temos esse lar que Ele foi preparar. Aleluia. Eu tenho um lar desconhecido deste mundo, que Jesus foi preparar para mim. Solte sua voz, irmã Kena. E um país de novo céu e nova terra. Não tem pecado e nem dores, enfim. Aqui no mundo eu conheço tantos lares, mas nenhum deles são iguais ao meu. É verdade. Quando eu me lembro do meu lar, sinto saudades, porque meu lar Jesus já fez lá no céu. Instrumentos solando e você agradecendo ao Senhor. Oh, glória a Deus! Louvado seja o teu nome, Senhor! Glória a Deus! Muito obrigado, Senhor! Aleluia! Graças a Deus! Onde está aquele povo barulhento? Está aqui nessa noite. Graças a Deus. Aleluia, Jesus. Graças a Deus, Jesus subiu. Jesus subiu para o céu triunfante. E o meu lar ele já foi preparar. Agora estou sempre, sempre esperando o dia alegre que Ele vem me buscar. Agora! Agora estou sempre, sempre esperando o dia alegre que Ele vem me buscar. Glória a Deus! Aleluia! Vamos orar com os diáconos neste momento. Graças a Deus. Graças a Deus. Aleluia, Senhor. Muito obrigado. Obrigado, Pai. Uma vez mais, Senhor, estamos na presença do Senhor. Agradecido, ó Pai amado, por mais um dia, Senhor, onde o Senhor tem nos sustentado, nos guardado. Muitos quiseram estar aqui nesse momento, ó Pai, louvando e agradecendo o nome do Senhor. Mas por motivo maior, Senhor, por enfermidades e outras coisas, impediram, ó Pai. Mas nós oramos por eles, Pai, interrogamos que o Senhor vá de encontro e atenda as necessidades daqueles corações, Senhor. Aleluia. Daqueles que estão afastados também, ó Pai, me fez me lembrar nesse momento com grande compaixão, Senhor. Que o Senhor tenha de misericórdia, ó Pai, e a graça do Senhor possa alcançar cada um deles, ó Pai amado, e eles possam estar aqui para engrandecer ao nome do Senhor. Louvamos ao Senhor por esse momento, ó Pai Santo, estarmos juntos, reunidos e engrandecendo o nome do Senhor, ó Pai. Pedimos ao Senhor que abençoe
cada um de nós, como já tem abençoado, ungindo os nossos lábios, nossos corações, para engrandecer o nome do Senhor. E a palavra do Senhor nesse momento, daqui a pouco, que vai ser ministrada, ó Pai. Usa o teu vaso, Senhor, como o Senhor queira usar, ó Pai, e tenha liberdade em nosso meio. Nós te pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo, também nesse momento, a oferta, ó Senhor, que o Senhor abençoe cada um dos seus filhos, ó Pai amado, que irão ofertar neste momento, ó Pai, derramando as bênçãos a cada dia, os desejos nos corações, cada momento, ó Pai, nós te pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Aleluia. E amém. Aleluia. Graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. Oh, glória a Deus. Santo é o Senhor Jesus. Glória a Deus. Deus tenha misericórdia. Continue sustentando. Estamos já imunizados em nome de Jesus. Há tantos pedidos de irmãos aqui que não pode estar por motivo de enfermidade. Irmão Gilberto Garcia, irmão Diocreciano, irmã Elza Batista, irmã Tânia também. Tânia Maria pede oração em favor da nora dela, Edilsa, que passará por trabalho de parto. O irmão Fernando pede oração em favor de Maressa, que estará de viagem, de retorno para Indiara. Deus tenha misericórdia. O irmão Isaías, creio que também não está presente por motivo de enfermidade. E assim, Deus, é o Deus Todo-Poderoso, é o grande curador. Amém? Aleluia. Glória a Deus. Santo, santo é o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Enquanto a irmã Kênia prepara para cantarmos o hino ali, a irmã Nassara hoje está só ali no teclado, né? Disse para não dar certo cantar hoje. Vamos cantar o hino Folha Seca, é o hino da página de número 43. Aí após estarei cantando o hino junto com a minha esposa, se der certo, né? E na sequência já vamos passar ao pastor nesta noite. Graças a Deus. Página 43. Folha seca. Eu comparo a vida de um homem sem Deus como uma folha seca caída no chão. Glória a Deus. Joia. Graças te damos, Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Eu comparo a vida de um homem sem Deus como uma folha seca caída no chão, que vai para onde o vento levar. Tudo é tristeza, tudo é solidão. Seu viver é triste, tão cheios de dor. Seus dias turbados, sem consolação. Assim é a vida de um homem sem Deus. É uma folha seca caída no chão. É verdade. É uma folha seca caída no chão, que vai para onde o vento levar. Assim é a vida de um homem sem Deus, pobre, miserável, só pensa em pecar. Assim é a vida de um homem sem Deus, pobre, miserável, só pensa em pecar. Já fui um perdido pelo mundo afora, eu não tinha paz nem consolação. Cheio de problemas, tão desanimado, meu viver tristonho, triste, é verdade. Hoje sou um crente, já não vivo ao léu, tenho meu caminho que vai pra Sião. Assim vou cantando, almejando o céu. Já não sou uma folha caída no chão, é verdade. É uma folha seca caída no chão,
que vai para onde o vento levar. Assim é a vida de um homem sem Deus, pobre e miserável, só pensa em pecar. Assim é a vida de um homem sem Deus, pobre e miserável, só pensa em pecar. É uma folha, é uma folha seca caída no chão, que vai para onde o vento levar. Assim é a vida de um homem sem Deus, pobre e miserável, só pensa em pecar. Assim é a vida de um homem sem Deus, pobre e miserável, só pensa em pecar. É a pura verdade, né, irmãos? O homem sem Deus, ele vive tristonho, desanimado, e aqui fala triste solidão, né? Aquele desgosto na vida, né? Mas o homem com Deus, ele é alegre, é feliz, ou a mulher, né? Na presença do Senhor Jesus Cristo, amém? Estarei cantando o hino com a minha esposa, e já após estaremos passando ao pastor João nesta noite. Glória a Deus. Graças a Deus. Oh, glória a Deus. Ai de mim se não fosse Jesus. Ai de mim se não fosse o amor de Deus, que por amor perdoou os pecados meus. Ai de mim se não fosse a sua luz. Ai de mim se não fosse Jesus. Ai de mim, se não fosse o amor de Deus, certamente a minha alma morreria. Ai de mim, se não fosse o amor de Deus, eu não sei da minha vida o que seria. Se não fosse o sacrifício daquele homem gravado lá na cruz. Ai de mim, se não fosse aquele sangue que por amor derramou o meu Jesus. Ai de mim, se não fosse o amor de Deus, certamente a minha alma morreria. Ai de mim, se não fosse o amor de Deus, eu não sei da minha vida o que seria. Ai de mim, se não fosse o amor de Deus, certamente a minha alma morreria. Ai de mim, se não fosse o amor.
de Deus. Eu não sei da minha vida o que seria. Eu não sei da minha vida o que seria. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor Jesus, curvando nossas cabeças e cantando Somente Crer. Estaremos recebendo o pastor João nesta noite, que estará transmitindo o recado do Senhor para nós. Obrigado, Jesus. Santo é o Senhor. Somente crer. Somente crer. Tudo é possível. Somente crer. Somente crer. Somente crer. Tudo é possível. Somente crer. Tudo é possível. Somente crer. Somente crer. Somente crer. Somente crer, tudo é possível. Somente crer. Senhor Jesus, sabemos que Tua palavra nos diz isto, que tudo é possível àquele que crer. Por isso nós oramos que o Senhor acrescenta a nossa fé, Senhor. Meu Deus, qualquer coisa que está em nós, que impede, Senhor, de sermos abençoados, Senhor Jesus, que seja tirado do nosso meio, que seja tirado das nossas vidas, que o Senhor possa fazer com que nós estejamos, ó Deus eterno, pronto, preparados para ser abençoados, Senhor. Ainda que o Senhor tenha que mudar alguma coisa em nossas vidas, em nosso cotidiano, Senhor, em nossos pensamentos, mas que possamos ser abençoados. Aleluia! É o que pedimos nesta noite, Pai, junto à igreja do Senhor, comprada e resgatada pelo teu precioso sangue, vindo, ó Deus, atraídos pelo Espírito Santo, aleluia, que buscou, trouxe para o teu redil, para estar, ó Deus, ouvindo a tua palavra, sendo preparados, ó Deus, para aquele propósito pelo qual o Senhor tem preparado desde antes da fundação do mundo. Meu Deus, o Senhor tinha em mente
chamar e reunir o teu povo para estar congregados em torno da tua palavra, Senhor. Aleluia! Este era o teu objetivo, sabendo que todas as coisas seriam areia movediça, sabendo que tudo passaria. O Senhor trouxe e nos colocou atrás de tua palavra, que é a nossa âncora de segurança, é a única que não será destruída. Aleluia! Por isso aceita nossa gratidão, nós te pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Aleluia! Louvado seja Deus! Glória a Deus! Que Ele continue nos abençoando, irmãos, como sempre Ele tem abençoado, né? Vocês creem assim? Amém? Aleluia! Amém! Então nós podemos dizer: estou aqui para ser abençoado. Amém? Eu vim aqui para ser abençoado. Aleluia! E levar bênção para os nossos lares. E também, irmãos, levar bênção para os demais. Aleluia! Glória a Deus! Que Deus continue abençoando a todos os irmãos. Estamos hoje um pouco desfalcados, né? Mesmo os instrumentistas. Essa gripe forte que está assolando não só a nossa região, não só o nosso país, mas é uma crise, uma pandemia mundial. Mas, irmãos, nós estamos debaixo da graça. Amém. Aleluia! Nós estamos debaixo do sangue do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus! Amém! E nós temos promessas. E vamos confiar nas promessas que nós temos. Eu convido os irmãos a se posicionarem nesse momento e confiar nas promessas de Deus. Aleluia! Não deixe, irmãos, que a circunstância te rouba. Não deixe que a circunstância tira o seu foco. Desprecia aquilo que você tem, que você possui. Tirar, porque o que o diabo quer fazer é fazer com que nós, você, descreia da palavra. Ele sempre procurou fazer isso. Se ele puder fazer isso, ele está com o seu trabalho realizado. Fazer você descrer da palavra. Fazer você menosprezar a palavra. É a única maneira de ele nos apanhar. É se ele conseguir nos colocar nós fora do poder da palavra. Fora do foco da palavra. Aleluia! Mas tenha cuidado, irmãos. Não saia de trás desta palavra. Foi por isso que ele não apanhou o Senhor Jesus Cristo. Porque ele se colocou atrás da palavra. Aleluia! Ele colocou a palavra entre o diabo e ele. Ou seja, entre ele e o diabo. Está escrito. Mas ele diz: também está escrito. E com o que está escrito, ele venceu o diabo. E com o que está escrito,
você, nós venceremos, irmãos, todos e qualquer circunstâncias, mas temos que mantermos o foco da palavra, né? Aleluia! Manter olhando para a palavra de Deus. Oh, que o Senhor continue nos ajudando nesta noite. Amém? Vocês creem? Louvado seja o nome do Senhor. Que Deus abençoe realmente, irmãos, todos os irmãos presentes, os que estão em casa, muitos estão enfermos, né? Estão impossibilitados muitas vezes de vir. Que Deus abençoe nossos irmãos, que a partir de agora Deus já começa a derramar força, Deus começa a derramar energia em nossos irmãos, lá onde eles estão. Amém. Aleluia, aqueles que estão gripados, tem uns que estão acometidos ainda pela coronavírus, mas está repreendido em nome de Jesus. Aleluia, nós estamos reunidos aqui, estamos nos pés do Senhor Jesus Cristo, e nós intercedemos por todos eles, colocando todos eles diante de Deus. Amém? Amém? Que possamos ser uma representação, irmãos, dos nossos irmãos diante de Deus nesta hora. Amém. A tua oração, o teu querer, o teu amor por eles e por todos, né? Amém? Amém. Glória a Deus. Movacita está ali, forte, né, irmão? Graças a Deus. Deus continue vos fortalecendo, né? Aleluia. Amém. Irmãos, que todos, de maneira especial, de maneira geral, sejam abençoados. Amém. Às vezes vocês veem eu movimentar um pouco, esse braço aqui está um pouco danificado. Eu fui no médico, tirou um raio-x. No raio-x, o médico disse que a cartilagem desse ombro está comprometida 40%. Então, eu, às vezes, vocês veem, eu não levanto a mão direita. Quando fala, levanta a mão direita, eu levanto a esquerda, porque eu não consigo. Aí eu tenho que pegar ela e fazer assim. Ó. Aqui eu levanto. Mas é assim mesmo, né? Deus dá graça e vamos. O médico me pediu para fazer uma ressonância e vou ver. Mas eu creio que Deus, quem criou esses braços, esses nervos, tudo foi Ele, né? Aleluia! Houve tempo que eles não eram quase nada, agora já está bem, bem forte. Tem que estar forte, né? Porque quanto tempo? Já amadureceu, né? Tem que estar forte, não é fraco não. Hein? Oh. Amém, graças a Deus. Ele é o mesmo, né, mamãe? Ontem, hoje e eternamente, né? Aleluia. O Bruno fala aqui nessa mensagem: tu, filho de Davi. Nós, irmãos, nós somos convidados para servir a Deus, não é isso? Amém. Amém. Deus nos chamou para servir a Ele. A voz que nós ouvimos foi essa. E isso foi desde o início, desde o princípio. Nós estamos em Abraão. Nós somos semente de Abraão, aleluia, e Abraão foi chamado assim. Deus chamou Abraão e disse, anda na minha presença e você será uma bênção, aleluia. Anda na minha presença e você será uma bênção. Não só para ele, irmãos, essa bênção foi extensiva até nós, até hoje. Aleluia, todas as famílias, todas as nações. Graças a Deus, né? Amém? Mas eu quero aqui, antes de lermos a Bíblia, aproveitando essa oportunidade que Deus está nos dando, né, esse incentivo para nós continuarmos crendo e confiar,
Porque a Bíblia manda nós confiar, né? Confia no Senhor. Paulo disse lá, crê no Senhor Jesus Cristo, será salvo tu e a tua casa, né? Que coisa maravilhosa, né? Um homem que não pensava em nada, é só colocar preso na grade, ficar vigiando preso. É ruim, né, irmão Bairro, ficar vigiando preso, né? Ficar vigiando preso ali para não sair. Agora, colocar, levar lá Paulo e Silas para lá. E eles ficam lá presos, além de presos, algemados, encorrentados. Esse aí, ele pensou, até que não, esse não vai dar problema não, né? Porque esse não vai ter problema não. Estão algemados, estão encorrentados. Mas eles confiavam no Senhor. Amém? Amém. Aleluia. Eles tinham a fé que eu, que você, que nós temos. Eu creio, irmãos, que nós devemos ter a fé deles. Vamos tomar eles como exemplo, né? Porque eles viveram antes de nós. Paulo chegou a dizer, seja meu imitador como eu sou de Cristo. E nós estamos no mesmo trilho, né? Estamos no mesmo caminho. Não é verdade? Amém? Estamos seguindo essa mesma caminhada que Paulo, por onde ele passou, nós estamos passando também, o Deus de Paulo é o nosso Deus. Então, mas só que eles serviam a Deus, eles amavam o Senhor Jesus. E eles estavam naquela condição e nós aprendemos, sabemos, né? Que, agora veja bem, irmãos, era motivo deles estarem ali tristes, não era? Era motivo deles estar lamentando, porque a situação era bastante crítica. Sempre o povo de Deus, sempre foi assim. Sempre, para servir a Deus, sempre foi assim, teve que... Deus já permite isto. É uma coisa que Deus permite, para ver se realmente nós, as pessoas têm confiança, quer realmente aquilo. Porque se a coisa fosse muito fácil, né? Mas não, Deus, as coisas ficam assim um pouco, não vou dizer difícil, não é difícil, irmãos. Mas exige força, né? Exige força de vontade, exige interesse. Essa é a condição, não é verdade? Amém? Então, é aquilo que João falou, né? O reino do céu é tomado por esforço. Não é, a coisa não vem de mão banana, não. Não é em berços esplêndidos, não. É com luta mesmo. É com luta que nós vencemos. Aleluia! Lá foi visto assim, de onde vieram esses? Eles vieram do campo de batalha. Vieram do campo de luta, mas venceram. Todos que chegarem ali vão chegar como vencedor. Sabiam disso? Nós vamos chegar ali como vencedores. E vencedor é aqueles que batalharam. Não há vencedor se não houver batalha. Tem que haver uma batalha para que haja um vencedor. E nós estamos nessa batalha e nós não somos simplesmente vencedor. A Bíblia diz que nós somos mais do que vencedor. Aleluia, amém, né? Então, irmãos, eles não estavam assim, não. Eles não estavam tristes, mesmo diante da circunstância, mas eles estavam alegres, orando e cantando. A Bíblia fala que eles oravam e cantavam. Ei, glória a Deus, amém? Que Deus nos dê esse espírito, mesmo, irmãos, diante das adversidades, das lutas, né? Mas não vamos ficar aí carrancudos e... Não, vamos ser alegres. Está doendo, mas eu estou alegre. Aleluia! Amém! E a verdade, irmãos, é que Deus entra em cena, né? Quando a coisa está assim, Deus entra em cena. E eles cantando e orando ali, de repente...
as portas se abriram, né? Houve como que um terremoto e as portas, os ombrais, irmãos, se moveram. Tremeu os ombrais das portas. Ei, que Deus maravilhoso é esse, né? Aleluia! Esse é o nosso Deus, irmãos. Esse é o Deus que nós servimos. Amém. É um Deus que não conhece derrota. É um Deus que só conhece vitória. Se você for falar em derrota, eu não sei o que é isso, não sei o que significa isso. Eu não tenho essa experiência. Agora, se você falar comigo, procurar para mim como que vence uma batalha, eu sei te ensinar. Você quer treinar para lutar, eu sei te ensinar. Aleluia! Amém! E aí, nós sabemos, né, irmãos? Aí, aquele que ele pensou que não ia dar preocupação nenhuma para ele, de repente foi o problema para ele. Porque aí as portas todas se abriu. Quando ele olha, as prisões tudo aberto. E agora? Ele era o responsável por aquilo. Porque ele é que mantinha tudo aberto, as portas tudo aberto. E o homem... A coisa foi tão grave que ele queria se matar. Ele pensou, sei que eu vou ser... Porque a situação dele realmente ia ser muito difícil mesmo, né? Ele não ia dar conta de explicar o que aconteceu. E aí o que acontece? Ele olhou as prisões, as portas tudo aberto. Aí ele quis se matar. Mas Paulo gritou de lá, não, faça isso não. Não precisa fazer isso aí não. Estamos todos aqui, não saiu ninguém. Não saiu nenhum preso. Agora, irmãos, isso tudo é o poder de Deus, não é? Veja bem, preso ali, quem sabe sentenciado à morte, estava esperando a hora, o tempo de ser executado. Agora vê uma porta aberta, e ele ia ficar ali, mas Deus segurou eles. Não, as portas foram abertas, para eu quero mostrar quem eu sou. Eu quero mostrar para esse povo quem que esses homens servem. Aleluia! E ele realmente mostrou, né? E então veja bem, aí ele quis se matar, Paulo disse não, aí veio a conversão. Aleluia! Surgiu a circunstância, aí veio a conversão. E ele disse, ó, crê no Senhor Jesus, será salvo tu e a tua casa. Amém. Que bênção, né? Que coisa. Que cenário bonito, né? Amém. Então, irmão, nós temos que ser assim, né? Aqui nessa mensagem, tu, filho de Davi, no parágrafo 84, ele vai falar aqui sobre aqueles espias que foram espiar a terra. Ele fala 9, mas foram 10 que voltaram. 9 deles disseram, ó, não podemos tomá-la. Nós parecemos gafanhoto perto deles. As cidades são todas muradas. É impossível fazê-lo. Está vendo? A mensagem deles, é impossível fazê-lo. Mas não para aqueles companheiros, que era Josué e Caleb, né? Não para aqueles companheiros, não senhor. Irmão, ele disse, somos mais do que capazes de tomá-la. Amém? Que o Espírito Santo possa nos ajudar nesta hora, meus irmãos. Que as mensagens, estas mensagens negativas que muitas vezes nós ouvimos, né? Isso não venha tirar sua confiança da palavra de Deus. Eles trouxeram
más notícias. Irmão Brana, em outra mensagem, ele disse que eles trouxeram más notícias. Que as más notícias, irmãos, nós estamos cansados de ver isso, né? Se você olhar nas redes sociais, no meio de comunicação, é tanta más notícia, principalmente nesta hora que nós estamos vivendo. Mas, ao posicionamento de Josué e Caleb, né? Ele disse aqui, ó: as cidades são todas muradas, é impossível fazê-lo. Mas não para aqueles companheiros, não para mim, não para nós. É impossível sobreviver nesta hora, não para os filhos de Deus, não para aqueles que confiam no Senhor. Amém? Porque aqueles que confiam no Senhor, eles renovarão as suas forças. Nesta hora de esfriamento, irmãos, nesta hora de esfriamento espiritual. Porque a Bíblia diz que esse tempo ia chegar. E há um tempo de esfriamento espiritual. E quando se esfria, quando chega a esse ponto, irmãos, vem as impossibilidades. Aí os muros se tornam grandes, as muralhas se tornam irremovíveis. Na verdade? Mas aqueles que confiam no Senhor, aleluia, irmãos, eles ultrapassarão todas estas barreiras. Aleluia! Não há barreira para aqueles que confiam no Senhor. Amém? Glória a Deus. Irmãos, eu creio que nós estamos vivendo numa hora, num momento, em que precisamos de olhar para os exemplos desses vencedores, desses heróis da fé. Porque somente assim nós vamos entender quem nós devemos ser. Estão entendendo, irmãos? Amém? Então veja bem. Ele diz: não para aqueles companheiros, não, Senhor. Irmão, ele diz: somos mais do que capaz de tomá-la. Amém? Aleluia! Aí o irmão Brana vem no 85, ele diz: por quê? Isso depende para o que você está olhando. Se você está olhando para a sua mão aleijada, simplesmente ela ficará dessa maneira. Se você está olhando para o seu tumor, ele permanecerá dessa maneira. Desvie seu olhar disso. Amém? Desvie o seu olhar disso, meus irmãos. Desvie o seu olhar dessas mensagens negativas, desanimadora. Glória a Deus. Somos mais do que capazes de vencer. Glória a Deus. Amém? Que Deus nos ajude, meus irmãos. Desvie seu olhar disso. Olhe para a promessa de Deus. Aleluia. Olhe para as promessas de Deus. Depende do que você está olhando. Cristão, olha para o invisível. Abraão chamou as coisas que não eram como se fossem, porque Deus disse que eram.
Amém? Deus disse que eram. Aleluia! Esta é a maneira que verdadeiros cristãos fazem. Não importa o que o mundo diz, o que isso parece, isso não tem nada a ver com aquilo. É o que Deus disse, o que importa. Isso te ajuda, meus irmãos? Eu gosto dessa mensagem. Essa mensagem me anima. Essa mensagem me fortalece. Essa mensagem me ajuda, meus irmãos. Aleluia! Aleluia! Vamos ler a Bíblia? Vamos abrindo justamente, irmãos. Deus preparou, estou vendo, irmãos, eu não havia pensado assim. O que está acontecendo aqui, não é um cronograma que eu fiz, não. O que está acontecendo aqui é um cronograma do Espírito Santo. Deus está preparou um alicerce para nós nesta noite. Gênesis 17. Eu estou aqui, irmãos, com a mensagem do mês. No parágrafo 42 dessa mensagem, Deus me deu uma mensagem aqui. E eu quero, dentro do tempo nosso aqui, pela graça de Deus, que o Espírito Santo possa nos abençoar e nos dar, irmãos, o que Ele tem preparado para nós nesta reunião. Vocês me ajudam? Amém? Porque eu dependo de vocês. Dependo da sua ajuda, dependo da sua compreensão. Eu dependo do teu desejo. Aleluia! Então, Ele me deu uma mensagem e eu quero intitular esta mensagem para nós nesta noite, baseado no que o irmão Brana disse aqui a partir desse parágrafo 42. Eu quero intitular um assunto: Nutridos das Promessas de Deus. Se você quiser anotar, Nutridos das Promessas de Deus. Amém? Eu creio que é isto que nós estamos precisando nesta hora. Nós estamos necessitando realmente de uma nutrição espiritual. Porque muitas das vezes o corpo você alimenta, você nutre o seu corpo através de vitaminas e tantas outras coisas, né? Mas nós precisamos de uma nutrição espiritual. E essa nutrição só pode vir através da palavra de Deus. Amém? Então, irmãos, aqui na mensagem que nós lemos, no parágrafo 84, no final, vocês viram aqui que quando os 10 trouxeram aquelas má notícias, a má informação da mensagem que eles ouviram, porque aquelas má notícias que aqueles espias trouxeram, ela interferia na mensagem que eles haviam recebido. Aquela má notícia, ela denegria, ela tirava o incentivo, como tirou. Porque é tremendo, irmãos. Na verdade, eles trouxeram aquela má notícia e realmente tirou o incentivo
daquele povo. Foi tão forte que Deus nem permitiu que eles entrassem na terra. Por isso, irmãos, eu estou aqui com a palavra de Deus e peço a ajuda do Espírito Santo para esta hora que nós estamos vivendo e que vamos tomar a posição destes dois homens. Amém? Estão entendendo? Vamos tomar a posição desses dois homens, porque o que eles disseram aqui não bate com a palavra de Deus. Essa mensagem que esses 10 espias trouxeram, vocês permaneçam, desculpa eu manter vocês em pé um pouquinho, mas vamos ler rapidinho. Deixa eu ler. Porque aí eu vou deixar vocês sentarem, né? Gênesis, vamos ler o primeiro mesmo. 17 primeiro, né? Sendo, pois, Abraão da idade de 99 anos, apareceu o Senhor a Abraão e disse-lhe: Eu sou o Deus Todo-Poderoso. Anda em minha presença e sê perfeito. E porei o meu concerto entre mim e ti, e te multiplicarei grandissimamente. Vamos ler também o 3? Então caiu Abraão sobre o seu rosto e falou Deus com ele, dizendo: 4. Quanto a mim, eis o meu concerto contigo. Ou seja, eis o meu concerto contigo é: e serás pai de uma multidão de nações. Senhor, acrescentada seja as tuas bênçãos à leitura da tua palavra, que é tão rica, Senhor, que nós possamos, nesse momento, usufruirmos, ó Deus, este poder, esta unção, esta graça que esta palavra tem para nós. Em nome de Jesus. Amém. Podeis assentar, irmãos. Obrigado e desculpa por manter vocês um pouco em pé, né? Mas então eu quero voltar onde nós estávamos falando, que só para vocês verem, irmãos, que a mensagem desses 10 espias aqui, elas não batem com a promessa de Deus. Não bate. E eles estavam entrando, indo para a terra prometida, irmão Marcelo. Eles estavam ali, irmãos, eles estavam à margem. Eles estavam em Cádiz. Eles estavam à margem para chegar na terra prometida. E eles então, irmãos, estavam ali, o que estava acontecendo, irmãos, até aquele momento ali, era o resultado da promessa que Deus havia feito a Abraão. Disse que eles peregrinariam no Egito por 400 e tantos anos, como foi, mais de 400 anos, ficaram ali. E então, eles entrariam na terra da promessa. E agora vocês veem, quando eles estavam perto, eles estavam tão perto que eles foram, mandou aqueles espias irem. Vai espiar a terra. E eles foram, e quando eles chegaram, vocês veem o que eles disseram, foi isso. Se você quiser acompanhar, isso está em Números capítulo 14, esse acontecimento. E quando eles então voltaram, eles trouxeram essa má notícia. Para resumir, eu estou lendo esse parágrafo aqui, para ficar mais resumido para nós, né? Olha aqui. Aí eles disseram assim, ó. 9 deles disseram, ó, não podemos tomá-la. Nós parecemos gafanhoto perto deles. As cidades são todas muradas. É impossível
fazê-lo. Está vendo? A mensagem dele. É impossível fazê-lo. Mas se nós tomarmos a escritura que o nosso mensageiro tomou para pregar essa mensagem, que está no capítulo 17, versículo 14, ele pegou parte A do versículo 14 para pregar esta mensagem. Agora veja bem, aqui eles veem e disseram, olha aqui, as cidades são todas muradas, é impossível de tomá-la. Mas o que Deus, quando Deus encontrou com Abraão aqui, na sequência da nossa leitura aqui, quando chega no versículo 14 aqui, olha o que é que fala. Não. É 18, 14, né? Nós estamos lendo o 17, mas está no capítulo 18, verso 14. Olha aqui. Ele tomou justamente essa parte aqui. Haveria alguma coisa difícil para o Senhor? Essa foi a promessa que Deus fez para Abraão. Essa foi o que Deus disse para Abraão quando ele encontrou com Abraão e fez a promessa. Há alguma coisa difícil para o Senhor? Mas aqui eles chegaram dizendo, é impossível. Não bate, irmãos. Não bate com a mensagem que eles haviam recebido. A mensagem que eles haviam recebido era que não há nada impossível para o Senhor. Amém? Agora, qual mensagem eu vou ficar? Qual mensagem nós vamos ficar? Vamos ficar com a mensagem do Senhor. Não há nada impossível para o Senhor. Amém? Isso eu quero dizer para todos nós aqui e para tantos quanto ouvirem esta pregação, que estiverem com problema, enfermo, qualquer, que não há nada impossível para o Senhor. Há alguma coisa impossível para o Senhor? Não. Amém? Aleluia. Então veja bem, irmãos, seguindo aqui a nossa leitura, a escritura que nós lemos, quando chegou aqui, eu parei no versículo 4, né? Eu parei no 4. Quando chegou aqui no versículo 4, quando Deus vem e diz, quanto a mim, eis o meu conserto contigo é, e serás pai de uma multidão de nações. Aqui já dá para nós perceber algo. Porque veja bem, Abraão, quando ele ouviu esta mensagem de Deus falando com ele, por isso, irmãos, tem que ter fé, tem que ter confiança, tem de saber quem que você está ouvindo. Você tem que ter discernimento daquilo que você está ouvindo. Porque Abraão podia muito bem dizer, não é Deus. Ele podia dizer, não é Deus. Como que eu vou ser pai de nações? Se eu, na idade que eu estou, eu não tenho nem filho eu tenho. E agora, como é que eu vou ser pai de nações? Se eu nem filho tenho. E ele sabia da esterilidade de Sara. Ele sabia. Ele disse, eu não... Aleluia. Agora tem uma coisa, vamos fazer uma observação aqui para que nós possamos entender bem aquilo que nós cremos e aquilo que nós estamos falando e ouvindo. Amém? E tem uma coisa ainda, como o Lombos acabou de dizer aqui, né? Mas veja bem, havia outra maneira? Havia.
Eles até tentaram por outra via. Mas esse não era o plano de Deus. Esse não era o projeto de Deus. O projeto de Deus, a promessa de Deus para Abraão, é que ele ia ter essa, ele ia ser pai de nações, e estas nações iam vir através de Sara. É isso mesmo. Aleluia. Aleluia! Agora veja bem, que coisa, né? Por isso, irmãos, é bom nós prestar bem atenção naquilo que nós estamos ouvindo. Por isso a Bíblia vem e diz: convém-nos atentar com mais diligência. Convém-nos observar mais aquilo que nós temos visto e ouvido. Para que em tempo algum, por circunstância alguma, por contradições alguma, nos desviemos dela. Amém? Estão entendendo? Aleluia! Agora, veja bem, irmãos, então, na verdade, se nós formos observar, na verdade, era impossível. Pela razão, pela lógica, era impossível. Vamos dizer assim, para Abraão e Sara era impossível. E às vezes é impossível para mim, é impossível para você. Se você for querer resolver com o seu pensamento, com as suas atitudes, fica impossível também para você. Amém? Deixa Deus trabalhar. Amém? Ele fez a promessa. Aleluia! Quando Deus fez a promessa, ele tomou a responsabilidade sobre si. Amém! Aleluia! O que Abraão tinha que fazer, o que Sara tinha que fazer. Inclusive, quem recebeu a mensagem foi Abraão, né? O que Abraão tinha que fazer era aquilo que Deus havia falado com ele. Olha aqui. Sendo, pois, Abraão da idade de 90 anos, apareceu o Senhor a Abraão e disse-lhes: eu sou o Deus Todo-Poderoso, anda na minha presença e sê perfeito. Aleluia! Por isso a Bíblia diz, irmãos, nós temos um dever, meus preciosos irmãos. Às vezes, é falado muito isso, né? Isso é pronunciado de púlpito e às vezes até na conversa entre irmãos. É comentado isso. Nós falamos de púlpito, muitas das vezes já falamos isso aqui. Que nós não somos perfeitos. Na verdade, não somos, né? Não é isso? Sempre há esse comentário. Nós não somos perfeitos. Mas nós temos que buscar a perfeição. Amém. Vocês sabiam? Certo. Temos que buscar a perfeição. O fato de nós não sermos perfeitos não quer dizer que nós vamos permanecer assim. Não. Dentro da imperfeição. Não. Olha o que Abraão diz aqui, ó. Anda na minha presença e sê perfeito. Quer dizer, anda na minha presença e busque a perfeição. Busquem aperfeiçoar. Como é que eu vou aperfeiçoar? Como é que nós vamos aperfeiçoar? Fazendo conforme a palavra de Deus nos ensina.
Aleluia! Como que nós vamos ser perfeitos? Deixando as coisas que para trás ficam. Como que nós vamos ser perfeitos, irmãos? É justamente fazendo isso, buscando a perfeição. Porque a Bíblia diz que sem ela ninguém verá o Senhor. Sem a perfeição, nós temos que buscar a perfeição. Agora, é como estamos dizendo, como que vamos nos aperfeiçoar? É buscando, desviando do mal. Isso é o que a Bíblia nos ensina. Desviando do mal, tirando todas as coisas que nos impedem, aquelas coisas que nos atrapalham. Porque são coisas que nos põem imperfeitos. Mas buscamos a perfeição. E essa perfeição, nós encontramos ela em Cristo Jesus. Amém. Encontramos na palavra, não é isso? Amém. Amém? Amém? Graças a Deus. Então veja bem, irmãos. O assunto que nós estamos, né? Vamos então buscar isso, buscar a perfeição. Porque sem a qual ninguém verá o Senhor. Agora, a perfeição, ela só vem através do novo nascimento. Não tem como. A perfeição vem através do novo nascimento. Se não houver um novo nascimento, não tem como nós chegarmos à perfeição. É o que a Bíblia diz, né? O homem velho tem que morrer para que o novo possa tomar posse, não é isso? Então, a perfeição vem através do novo nascimento. Amém? Nós precisamos de observar isso. Buscar um novo nascimento. O novo nascimento faz de nós um novo homem. Uma nova mulher. Um novo homem. O novo nascimento nos leva à perfeição. Entenderam? O novo nascimento nos leva à perfeição. As coisas velhas se passaram. Nós vamos lá para Romanos 6 e aí você vai ver. Se você quer entender melhor como buscar a perfeição, leia Romanos capítulo 6. Romanos capítulo 6 nos ensina, irmãos, como nós buscarmos a perfeição. As coisas velhas, ali Romanos ensina assim, que as coisas velhas se passaram. Aquelas coisas lá do mundo se passou. Eis que tudo se fez novo. Amém? Amém. Vamos ler um pouco na mensagem aqui? Eu quero ler nesta mensagem justamente o tema que estão com sono, não, né? Amém? Amém? Aleluia, você pode levantar sua mão assim? Amém. Aleluia, glorificar a Deus, amém. Glória a Deus, Deus abençoe. Amém, nós estamos aqui para ouvir o que o Espírito Santo tem para nos dizer, né? Glória a Deus, eu creio que ele já tem falado e vai falar mais conosco, vai nos ajudar. Amém. Aleluia. Então vamos então buscar um pouquinho da nutrição, amém, espiritual para as nossas vidas. Nós já estamos buscando, né? Aleluia. Então veja bem, parágrafo 42. Deus respeitou aquilo de tal maneira que ele simplesmente desceu e disse: eu sou El Shaddai. Abraão, você confiou em mim, e agora eu sou o Deus que tem seios. Abraão, inclina-se em meus seios. Meu filhinho enfermo, cansado, porque isso é só uma coisinha para mim. Incline-se aqui e nutre a minha e nutre de minha promessa. Amém. Amém.
e nutre de minha promessa por um tempo. Eu estava lendo aqui, vamos destacar isso aqui, eu até grifei, olha aqui, vou repetir. Eu não estou com pressa, irmãos, de ler aqui, vamos devagar, né? Amém? Só que não vou dizer que vou avançar o horário, não. Vamos devagar aqui, amém? Vamos comendo devagar, né? Aleluia, amém? Então veja bem aqui, eu quero repetir essa frase aqui, olha aqui. Porque isso é só uma coisinha para mim. Incline-se aqui e nutre, ou nutra, de minha promessa por um tempo. Agora, esse tempo, eu quero falar justamente sobre esse tempo. Está havendo esse tempo? Será que está havendo? O problema é esse. O problema é esse tempo para nutrir. Estão entendendo? Amém? Mas vamos encontrar esse tempo, não vamos? Aleluia! Nós precisamos desse tempo. Um tempo para nutrir. Olha aqui, ó. E nutre de minha promessa por um tempo. E observa o que acontece. Bem, vamos ver. Agora, segui-lo um pouco. E ver o que lhe aconteceu ao se nutrir da promessa. Abraão deu esse tempo para Deus, não deu? Amém? Amém? Aleluia! Abraão, pois você está velho, você tem 100 anos, a Bíblia diz, já com a idade avançada, a barba grisalha, pendia-lhe da face, e a velha Sara, com um pequeno gorro na cabeça, tremendo ali, escorada numa pequena bengala, contudo dizendo, bem, vamos ter um bebê. Aleluia! Ele disse, Abraão, você confiou em mim, agora eu sou aquele que tem seios. É o Shaddai, a tradução diz isso, né? É o Shaddai, aquele que tem seios. Então veja bem, ele disse, Abraão, você confiou em mim. Agora, eu sou aquele que tem seios. Eu sou aquele que pode te devolver. Você é um só bebê para mim. Então, vou tomá-lo em meus braços. Porquanto você confiou em mim, e vou te nutrir para restaurar suas forças. Amém. Aleluia, você quer essa nutrição? Amém. Aleluia, eu quero essa nutrição nesta noite. Amém. A nutrição que renova as minhas forças. Aleluia. Amém. Amém. E agora, meus irmãos, você vai prestando atenção aí que essa promessa aqui não foi só para Abraão, viu? Vocês prestem atenção nisto. Olha aqui. Eu vou te nutrir para restaurar sua força. Farei de você um novo homem. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Amém. É justamente aqui aonde está a vitória, meus irmãos. A vitória de Abraão está justamente aqui. A gente lê, né, e Deus vem e vindica para a gente. Farei de você um novo homem. Foi justamente o que deu a vitória para Abraão. O que deu a vitória para Sara. O que deu a vitória para nós. Foi justamente isto aqui. Aleluia. Ele fez dele um novo homem. Por isso eu estava dizendo há pouco, meus irmãos. Deixa Deus trabalhar. Ele fez a promessa. Aleluia.
Então deixa Deus trabalhar a teu favor. Deixa Deus trabalhar a nosso favor. Anda na presença dele e ser perfeito. Preocupa com a perfeição. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Graças te damos. Nós pregamos sobre arrebatamento. Muito bom. E temos que continuar pregando sobre o rapto, sobre o arrebatamento. Mas existe uma coisa mais importante, irmãos, para mim, para você, para nós, do que arrebatamento. Antes de nós pensarmos em arrebatamento, nós temos que pensar na perfeição. Aleluia! E é isso que Deus quer fazer. Ó, irmãos, para as coisas acontecer, tem que acontecer isso. Amém? Amém. Para que acontecesse o plano de Deus, o projeto de Deus acontecesse na vida de Abraão, teve que acontecer isso. É muito importante isso aqui que nós acabamos de ler. É muito importante isso aqui, ó. Olha aqui. Por isso que é bom o Espírito Santo vir e vivificar, vindicar, né? Amém. Vou tomá-los em meus braços, porquanto você confiou em mim, e vou te nutrir para restaurar sua força. Aleluia. Aleluia. Antes de você receber a nova força, você tem, antes disso, você tem que confiar em Deus. Você tem que confiar nele. Amém. Aí você recebe força. Farei de você um novo homem. Aleluia. Aleluia. E ele realmente fez de Abraão um novo homem. Foi quando ele fez de Abraão e Sara um novo homem. Aí o milagre aconteceu. Aí o Isaac chegou. Mas para o Isaac chegar, primeiro ele teve que fazer de Abraão um novo homem, fazer de Sara um novo homem. Como que nós vamos querer rapto? Como que nós vamos querer arrebatamento? Se nós não buscarmos o novo nascimento, o novo nascimento, faz de mim, faz de você, faz de nós, faz da igreja um novo homem. Aleluia. Aleluia. É. Glória a Deus. Glória. Aleluia. Deus tem que nos limpar, meus irmãos. É verdade. Deus tem que tirar os velhos hábitos. Isso mesmo. Aleluia. Amém. Vai fazer, Deus vai fazer. Volto a repetir, confia no Senhor, creia nele. Aleluia. E o resto ele vai fazer. Amém. Amém. Irmãos, era uma mensagem difícil de entender. Vocês acham que é fácil para Abraão? Não foi fácil para Abraão, não. Não era qualquer um que sabiam e tomariam aquilo como de Deus, não. Por isso, não é para quem quer. Não é para quem quer. Não é todo mundo que consegue entender. Não é todo mundo que consegue assimilar. Receber como de Deus.
Aleluia! Precisamos entender em quem nós temos crido. Glória a Deus. Aleluia. Nós lemos até o 4, não foi? Sim. Nós lemos até o 4. Vamos avançar um pouquinho mais aqui agora. Olha aqui, então caiu, versículo 3, então caiu Abraão sobre o seu rosto, e falou Deus com ele, dizendo, quanto a mim, eis o meu conserto contigo é, e será pai de uma multidão, será pai de uma multidão. Com todas as impossibilidades. De nações. E não se chamou, chamará agora, veja bem. Está vendo, irmãos? Para Deus fazer, não é assim. Tem que haver um novo nascimento. Está vendo? Tem que haver um novo nascimento. Tem que. Deixa Deus trabalhar que vai acontecer. Amém. Aleluia. Não tente ajudar a Deus. Não tente ajudar a Deus. Ajuda a si mesmo. Nós não temos nem mesmo que ajudar a mensagem. Não. Eu não tenho que ajudar esta mensagem. Pelo contrário, ela me ajuda. Amém. É verdade. Como está me ajudando agora. Aleluia. Eu não sei se está ajudando vocês. Amém. Mas ela está me ajudando agora. Amém. Aleluia. Eu não tenho que ajudar ela. Mas ela me ajuda. Glória a Deus. Aleluia. Graças. Amém. Aleluia. Ah, meu Deus, não tem jeito. Eu estou nessa vida, eu não consigo sair dessa situação. Toda vida eu estou lá em cima, quando é fé, eu estou lá embaixo de novo. É um... Irmão, você tem que deixar Deus trabalhar na sua vida. Aleluia, deixa Deus trabalhar na sua vida. Anda na presença dEle e busque a perfeição. Busque ser perfeito. Aleluia! Graças a Deus. Olha aqui. E não se chamará mais o seu nome Abrão. Como Abrão? Como Abrão? Ele não conseguia. Estão entendendo? Amém. Com essa vida rotineira, essa vida, você não vai conseguir. Deixa Deus fazer uma mudança na sua vida. Aleluia. Aleluia. Aí você vai conseguir alcançar os seus objetivos e os objetivos de Deus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Olha aqui. E não se chamará mais o seu nome Abrão. Que significa pai da altura. Mas olha aqui o versículo 5 que nós estamos lendo. Mas Abraão será o seu nome. Porque por pai da multidão de nações te tenho posto. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Então ele disse, não será mais o seu nome Abrão, mas Abraão. E Abraão
quer dizer, significa pai de uma multidão. Aleluia! Graças a Deus! Amém. Amém! E quando ele mudou, então agora, aí teve possibilidade das coisas acontecerem, não foi? Sim. Amém! Deixa, vamos ler mais aqui um pouquinho. Vamos avançar mais um pouquinho, então nós paramos aqui, né? Aí ele diz assim: que maravilha! Ele ainda é El Shaddai. Amém! A promessa não foi feita só para Abraão. Isso aqui interessa para nós também. Amém? Aleluia! Essa mudança no comportamento interessa para nós também. Nós temos que tomar, prestar atenção nisso também. Se para a promessa cumprir em Abraão, Deus teve que fazer uma modificação nele, mudar o seu nome. Deus sempre fez isso. Aleluia! Que Deus possa mudar esse nome, né? É verdade. Mudar esse nome de membro de igreja. Mudar esse nome de membro de igreja para cristão. Amém? Aí as coisas vão acontecer. Não é verdade? Amém? Então veja bem, deixa eu continuar um pouquinho aqui, né? Não é só para Abraão, mas também para a sua semente. Observe o que Deus vai fazer. Logo depois, encontramos Ló, seu sobrinho. Agora ele vai entrar aqui, irmãos, numa coisa que eu vou ler também. E nós vamos aprender também outra lição aqui. Também com Abraão. Esse homem que foi mudado por Deus, amém? Amém? Aleluia! É muito bom, eu creio que o exemplo desse homem é muito bom para nós, porque ele foi um homem mudado por Deus. E quando Deus conseguiu mudar ele, então as coisas aconteceram. Agora veja bem, logo depois encontramos Ló, seu sobrinho, lá embaixo, apostatado, em uma condição terrível. Sobre isso, o capítulo 18. E encontramos que um dia, depois que Ló pegou a melhor parte da região, e Abraão pegou a mais pobre, vocês sabem, às vezes você tem, não tente se vingar das pessoas. Entenderam isso? Nós estamos lendo parágrafo 43, terminamos, né? Agora o 44. Eu estava pregando outra noite, agora ele vai entrar num assunto aqui que nos ensina, irmãos, nos leva à perfeição, a algo que nós precisamos para a perfeição. Amém? Amém? Olha aqui. Eu estava pregando outra noite sobre o cordeiro e a pomba. E quando a pomba desceu e pousou sobre o cordeiro, que tal se o cordeiro uivasse como um lobo? O que teria acontecido? A pomba teria voado. E é esse o problema com as pessoas aqui do Canadá. Mas ele fala também, ele não precisa nem de eu falar, porque ele mesmo vai falar aqui, né? Porque eu ia dizer que não é só lá em Canadá, né? Olha aqui, esse é o problema com as pessoas aqui no Canadá. Não só aqui, mas por toda parte. Vocês eram cordeiros, mas começaram a discutir e a se agitar
e a traçar barreiras denominacionais. E a pomba simplesmente alçou o voo e foi embora. Isso é certo. Você não tem o amor que deveria ter. E isto aqui, nós precisamos disto aqui para a perfeição. Amém? Aleluia! Olha aqui. Vocês não têm o amor que deveria ter. Eles não têm na América. Não sei onde está. Mas há muito tempo você se lembra quando seu coração costumava ser tão terno e puro diante de Deus. Oh, você não se importava com os problemas. Irmãos, isso aqui está mostrando algo para mim. Está mostrando algo para nós. Que nós temos que melhorar. Amém? Amém. Agora, nós temos que... O que ele está dizendo aqui, nós temos que prestar atenção se isso que ele está falando aqui não está acontecendo conosco. Se isto está acontecendo, nós não crescemos. Se isso está acontecendo, nós estamos regredindo. Estão entendendo? E nós não podemos regredir. Nós temos que caminhar para a perfeição. Aleluia! Estamos caminhando para a perfeição. Então não podemos regredir. Então ele disse aqui, ó, alçou o voo e foi embora. Isso é certo. Vocês não têm o amor que deveriam ter. Eles não têm na América. Não sei onde está. Mas há muito tempo vocês lembram quando seu coração costumava ser tão terno e puro diante de Deus. Ó. Você não se importava com os problemas. Oh, está tudo bem. Vamos seguir em frente. Mas quando, de repente, quando você fica com raiva e diz, vou me vingar dele. A pomba alça voo. O Espírito Santo não pode permanecer em nada que não seja docilidade. Deus é dócil, pacífico e amoroso. Amém? Não importa o que você conheça, quanta teologia conheça, e como você possa estufar o peito, e quão bem você possa pregar, isso não significa nada, se esse Espírito de Deus dócil, quieto e amoroso, não repousa sobre você, tudo se foi. Você não é nada. Não importa quantos dons você possa exibir, não importa, ainda que Paulo disse, ainda que ele citou aqui a escritura, né? Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, eu poderia ter fé suficiente para mover montanhas e não ter aquele amor dócil e manso, eu não sou nada. Aleluia. E é aí onde está o seu problema. Hã? E é aí onde está o seu problema. Ele diz, vê, é isso. Isso é um problema, né? Então veja bem, irmão, se você se acha incluído aqui, isso aqui, nós não estamos pregando juízo. A mensagem não é juízo. A mensagem é advertência. Amém? Amém. Estão entendendo isso? Amém. A mensagem é
advertência. Se isso não, se você está incluído aqui, se isso está acontecendo com você, então isso não é para te desanimar, não. Isso aqui é justamente para te levar à perfeição. Amém? Amém? Glória a Deus. Aleluia! Graças a Deus. Glória a Deus! Por quê? Nós estamos falando sobre nutrição das promessas de Deus. Aleluia. E para nós sermos nutridos pelas promessas de Deus, nós temos, irmãos, que possuir essas coisas, tem que estar em nós. É verdade. Isso mesmo. Glória a Deus. Aleluia. Amém. Se Deus, pense uma coisa comigo. Se Deus está me nutrindo, se Deus está nos nutrindo, Ele vai trazer amor para o meu coração. Ele vai trazer amor para os nossos corações. Verdade. Amém? Porque Deus é amor. Amém. E sem o amor, ninguém verá Deus. Não verá Deus. Essa mensagem é muito boa. Continue lendo ela, irmãos. Continue estudando ela. É muito boa. Aleluia. Amém? Graças a Deus. Aleluia. Eu creio que nós podemos ir um pouquinho mais aqui. Só um pouquinho mais. Glória a Deus. Então é isso aqui, né, que ele está falando. Está tudo bem, vamos seguir à frente, né? Mas quando, de repente, quando você fica com raiva, nós já lemos, né? Eu não olhei qual parágrafo nós terminamos, vocês marcaram aí? Agora é o 45. É o 45? Ah, tá. Obrigado, irmão. Deu a referência aqui da bíblica aqui, né? Graças a Deus. Então aqui agora, vamos no 45, né? Essa referência que ele deu aqui está em 1 Coríntios, capítulo 13. Essa referência que ele deu aqui. Assim, Abraão, manso, dócil, vou lhe dizer uma coisa. Ló, irmão, se você deseja ficar com a melhor parte, vai e pegue. Está tudo bem. Vou seguir o caminho com os poucos desprezados do Senhor. Vocês se lembram quando costumávamos cantar esse cântico? Embora eu tenha começado com Jesus e agora esteja seguindo, vocês já cantaram esse hino, ou vocês já cantaram isso aqui no Canadá? É uma pergunta que ele está fazendo, do hino que eles cantam, né? Ele diz, correto. O que deu errado? Vamos continuar. Mantenha-se humilde. Siga caminhando, siga amando a todos. Amém? Amém? Aleluia! Não importa o que eles digam sobre você, vá em frente. Sigam, seja um cordeiro. Vocês sabem, um cordeiro é um animal estranho. Um cordeiro tem sua própria lã. Esses são seus direitos dados por Deus, mas está disposto a colocar-se sobre o broco e não dar pontapés. Se você nunca tosqueou uma ovelha, e ela vai deixar que eu tosquei toda. Cede seus direitos, perde-os, porque é mansa e dócil, ela cede o seu direito, ela dá a sua lã sem reclamar, sem nada, né? Ela é dócil. Vou ler o 46, vamos? Você está pronto para abrir mão de todos os seus direitos como canadenses? E agora? Nós não estamos no Canadá.
Nós não estamos, nós estamos no Brasil. Nós estamos em Diara. Então a pergunta, eu creio que essa pergunta vale para nós, não vale? Amém? Vale, sim, amém. Aleluia! Você está pronto para abrir mão de todos os seus direitos como indiarense, como goiano, como brasileiro? Amém. Aleluia! Você diz, bem, agora olhe, senhor Brana, eu tenho o direito de revidar. Ele fez algo comigo. Eu tenho o direito de gritar com ele. Porém, você está pronto para ser tosqueado e perder seus direitos? Oh, eu lhe digo o que devo, eu lhe digo o que devo fazer com aquela minha velha igreja denominacional. Pode ser, mas você está pronto para ser tosqueado? Deus quer cordeiro disposto a serem tosqueados e se tornarem criaturas de Deus. Amém? Observe Abraão lá em cima com Sara, sua esposa. Sem dúvida, mas muitas vezes a velha de... Muitas vezes a vasilha de farinha, obrigado. Muitas vezes a vasilha de farinha se esvaziava até o fundo. Não quer dizer que eles não tinham problema, irmãos. Eles tinham problemas. Está vendo? Eles tinham problema também. Muitas vezes a vasilha esvaziava até o fundo. Mas ainda assim, eles serviam o Senhor. Eles estavam na vontade perfeita de Deus. Embora tivesse que sofrer um pouco para sobreviver. Aleluia! Amém. Quase todo aquele que serve verdadeiramente a Deus se encontra com eles muitas vezes. Claro que sim. Encontra com os problemas. Entenderam isso aqui? Vou repetir. Quase todo aquele que serve verdadeiramente a Deus se encontra com eles muitas vezes, claro que sim. E quando às vezes você se pergunta como vai conseguir sapato para as crianças irem para a escola, como vai fazer com aquela conta, não se preocupe. Só há uma coisa a fazer, é descansar em sua promessa. Nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. Salmos 37, 25. Nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. Então, não importa, como poderíamos parar aqui e dar testemunho do grande poder de Deus? Um dia, quando Abraão, sendo estando naquela condição, sentado naquela condição, ele ergueu os olhos e observou, em um dia quente, e viu três homens vindo, caminhando. Estava com as vestes todas empoeiradas. E Abraão era espiritual. Ele conheceu imediatamente quem era aquele. Amém? E ele correu e caiu aos pés do homem e disse: meu senhor, pare um pouquinho e sente-se debaixo da árvore, e deixe-me trazer um bocado de comida, e refresque-se, e então o Senhor pode seguir para este propósito. Tu vieste ao teu servo, que eles pareciam homens, mas vocês sabem quem eram. Eram dois anjos e o Deus Todo-Poderoso. Isso é o que a Bíblia diz. Aleluia!
E ele conheceu. Aleluia. Eu escrevi algo aqui, até quero... Entende o propósito da visita. É entender o propósito da visita do Senhor. Amém? Abraão entendeu o propósito da visita do Senhor. E com isso ele foi abençoado. Aleluia! Amém? Eu creio que nós vamos encerrar aqui. Deixa eu vou ler o 48. Vocês estão acompanhando aí? 48. Me ajuda aí como vocês estão fazendo. Às vezes eu falo palavras aqui trocadas, né? Vocês me ajudam, né? Alguém me chamou a atenção uma vez, interrogou. Irmão pregador, quer me dizer que você crê que era Deus? Respondi. O Deus Todo-Poderoso se assentou ali como um ser humano. E Abraão foi e matou um bezerro. E Deus comeu a carne do bezerro, bebeu o leite da vaca e comeu manteiga e pão de milho. A Bíblia diz que o Deus Todo-Poderoso fez isso. E os anjos com ele. Você tenta limitar Deus. Você tenta limitar Deus à sua teologia. Você tenta limitar Deus à sua maneira de pensar. Esse é que é o problema, meus irmãos. Olha aqui. Você tenta limitar Deus à sua maneira, à minha maneira, né, de pensar. Ora, você nunca se limitará. Bem, meu Deus é tão grande. Como ele fez aquilo? Bem, foi fácil. Quando você vê esse quadro aqui, você nunca duvidará da ressurreição. Bem, Deus poderia alcançar. Do que você está... Do que você é feito? Afinal, eu estava conversando com um médico outro dia e ele estava me contando algum tipo de ideia que teve. Eu não vou entrar, vocês leem depois isso aqui. Esse médico aqui, a conversa que ele teve com esse médico, né? Eu vou só refrisar aqui. A Bíblia diz que o Deus Todo-Poderoso fez isso. E os anjos com ele. Você tenta limitar Deus. Você tenta limitar Deus à sua teologia. Você tenta limitar Deus à minha maneira de pensar. Irmãos, devemos deixar a palavra do jeito que ela é. Não podemos tentar mudar nada. Entenderam? Porque há muitos pensamentos. E é justamente dos pensamentos que vêm as interpretações. O que causa interpretações é pensamentos. Um pensa de um jeito, outro pensa de outro. Mas a palavra de Deus só tem uma maneira de entender ela. E esta é através do Espírito Santo. Amém. Que Deus nos ajude, irmãos, a entender cada dia, né, a sua palavra. Aleluia. E vamos, eu creio que o pouquinho que nós estudamos aqui deu para nós receber um pouco da nutrição que ele tem para nós, né? Amém? Glória a Deus. Vamos nos nutrir dessas promessas de Deus e o Senhor nos dará vitória, né? Nós temos aqui os pedidos de oração.
pedido de oração a favor do irmão Gilberto Garcia, pois encontra-se enfermo. Pedido de oração em favor do irmão Deucrécio, que encontra-se enfermo. Está aqui, irmão? Ele não está não, também não, né? Vai fazer cirurgia. Já fez? Pedido de oração em favor da irmã Elza Batista, que encontra-se enferma. Irmã Tânia Maria pede oração em favor da nora dela, Edilza, que passa por trabalho de parto. E o irmão Fernando pede oração em favor de Maressa, que estará de viagem de retorno para Indiara. É? Nós vamos ficar em pé nesse momento e vamos orar, né? Amém? Confiado nas promessas de Deus, nas promessas que Ele nos fez. Aleluia. Nós temos uma promessa de Deus, que se nós confiarmos nele, como diz as Escrituras, rios de águas vivas correrão de nossos ventres, quer dizer, correrão de nossos interior. Amém? Amém. Você pode confiar no Senhor nesse momento. Amém. Entrega os teus caminhos ao Senhor, confia nele e o mais ele tudo fará. Graças. Aleluia. Com esse pensamento, com esse objetivo, nós vamos orar nesse instante. Glória a Deus. Gostaria que você fechasse seus olhos agora. Amém. Aleluia. E sinta Deus te colocando como Ele fez com Abraão. Aleluia. Sinta Deus te pegando nos braços e te nutrindo agora com as suas bênçãos, com as suas promessas. Aleluia. Vamos orar por pessoas enfermas. Irmãos, é muita gente que está enferma. Os hospitais estão superlotados. Estão tendo dificuldade para atender as pessoas. Estão atendendo as mais urgentes. Outros ficam ali, esperam. Está difícil. Mas não há nada, alguma coisa impossível para Deus? Há alguma coisa impossível para o Senhor? Aleluia! Então vamos orar. Senhor nosso Deus, nesse momento, olhando para a Tua palavra, Senhor, olhando, ó Deus, para as promessas que o Senhor fez para Abraão, Senhor, e que são extensivas à sua geração, que são extensivas a nós. Senhor, o Senhor disse para Abraão: há alguma coisa difícil para o Senhor? Senhor, nós sabemos, ó Deus, que estamos vivendo num tempo de turbulências, de inquietação, de desassossego, um tempo de pressão, um tempo de pavor. Está tirando a paz, está tirando a tranquilidade, está tirando o sono das pessoas. Deus vivo, e somos sua geração, Senhor. Somos a continuação
da geração que veio do nosso pai Abraão. E estamos vivenciando essas coisas nos nossos dias. Estamos, ó Deus, contemplando tudo isso. Mas Senhor, nutra-nos nesta hora, como o Senhor fez com Abraão. Revigora as forças, Senhor. Revigora a saúde deste povo, dos pedidos aqui representado, através do levantar das mãos. Aonde for ouvida, Senhor, esta pregação, revigora a saúde, revigora a força, revigora a fé, revigora, meu Deus, a esperança, Senhor. Ó Deus, revigora, Senhor, a convivência conjugal, Senhor. Revigora a convivência familiar, Senhor. Revigora os lares. Aleluia. Senhor, Senhor, nesse momento, ó Deus, que os lares que estão em atritos, Senhor Jesus, se há algum espírito contrário, Senhor, se há algum espírito, Senhor, de arrogância, Deus querendo, Senhor, apossar dos nossos irmãos, das nossas irmãs, Senhor, são cordeiros, são ovelhas, meu Deus, não alça voo, Senhor, não abandone-a, Senhor, mas que o Senhor possa revigorar a fé, o amor, a docilidade, Senhor, na vida da sua igreja, nessa hora que nós estamos vivendo. Eu entrego nas tuas mãos esta congregação, Senhor, que parou para ouvir, contribuiu para que este culto fosse realizado. Abençoe suas filhas, teus filhos, levam de regresso aos seus lares, abençoados, guardados e protegidos, debaixo da tua mão de misericórdia, Senhor. Dê uma semana abençoada, Senhor, se aqui vivermos ainda mais uma semana nessa dimensão. Ó Deus eterno, todos nós possamos voltar nesta noite, pensando mais naquilo que ouvimos, na docilidade do teu Espírito Santo em nossas vidas, Senhor, recebendo essa nutrição para as nossas almas, Senhor, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Aqui está os avisos, né? Terça-feira, culto de oração, às 19h30. Quinta-feira, culto de pregação, às 19h30. Domingo próximo, às 18h30. São a programação da semana, né? Amém? Creio que nós podemos despedir. Levante suas mãos comigo, Senhor. Leva, Senhor, debaixo da tua mão de misericórdia, cada filho e filha do Senhor. Que eles possam voltar abençoados, regozijando na tua presença, Senhor. E que a soberana graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja sobre cada um de vós, agora e para todo sempre. Amém. Amém.